bitches. No bitches. Too high. This was a mistake. Let go. I can't let go. I'm just scared. Adam Sandler, Kevin James, Chris Rock, David Spade, Rob Schneider, and Salma Hayek. Dad, are you making a sissy? You know they put a chemical in the pool that turns urine blue. No, no, no. It's an old wives' tale, sweetie. Oh, my God! Grown-ups. Fala, galerinha. Belezinha? Pessoal, sejam todos bem-vindos aí para mais um vídeo aqui no canal, certo? E hoje, pessoal, trazendo aqui a duologia Gente Grande, né? Eu que sou muito fã de comédia, pessoal. Estou muito feliz por conseguir essa duologia, certo? Esse dois eu comprei recentemente. E estou muito feliz, certo? Pela franquia aí, pela duologia, né? Que eu consegui. Vou mostrar aqui agora os detalhes para vocês. Como eu sou muito fã do Adam Sandler, eu sou muito fã mesmo dele. Então tá aqui a capa do primeiro. Bem legal esse filme, pessoal. É uma ótima comédia aí pra família, certo? O elenco também muito divertido, né? Bombada. Filme da Sony também. Aqui contemos uma breve sinopse, algumas capturas, apresentações especiais, né? Bem legal. Eu ainda não vi esses extras. Aqui o que temos de áudio e legenda. E aqui as especificações, né? E a ficha técnica. Abrindo aqui. Vou tirar aqui o disco para vocês verem. Aí o disco, a impressão lisa, bem legal, né? Contém uma arte interna aqui que eu vou mostrar pra vocês agora. Olha aí a arte interna, eles na piscina, né, pessoal? Fazendo o que não deve aí, e a água aí manchando toda, né, pessoal? Essa cena é muito engraçada, cara. Guardar aqui. Passando agora aqui pro 2, pessoal. É mais fraco que o primeiro, mas ainda não deixa de ser um grande filme, né? Filme pra você rir muito. Olha aí, o elenco continua o mesmo. Por mim ainda cabia um 3, né? Pra fechar aí a trilogia, certo, pessoal? Mas eu acho que não é mais viável para a indústria, não. Olha aí a lombada. Filme da Sony também. Aqui a sinopse, né? Tem dizendo aí masterizado em 4K. Aí a sinopse, o que temos de extras, né? Apresentações especiais, algumas capturas e também o que temos de áudio e legenda aí. Abrindo aqui. O disco aí, bem legal, com eles, com fotos antigas deles, né? E aqui a arte interna, dá pra ver, mas eu vou tirar, pessoal, pra gente ver melhor ainda, né? Olha aí. Quando eu puder, eu vou botar esses dois filmes num estojo transparente, certo? Muito legal também essa parte, aquela parte que eles pulam, né? Do penhasco, porque são obrigados pela fraternidade lá. Quem acha desse filme, pessoal, deixa aí nos comentários o que achou, se tem esses filmes, né? Tem gente que acha bobo, né, comprar uns filmes assim, mas eu não vou mentir, pessoal. Eu amo o gênero comédia, certo? E esses aqui não poderiam faltar na minha coleção, né? Então é isso. Quem gostou aí, pessoal, deixa o like, curtam, compartilhe. Por favor, pessoal, se inscrevam nos canais aí recomendados. E até o próximo vídeo.